pessoal, muito boa tarde. Muito feliz que vocês dedicaram uma parte dessa sexta-feira para ouvir um pouco a gente. Essas sessões, essas transmissões ao vivo que a gente prepara, são sempre uma ferramenta legal para a gente entrar em contato com pessoas que têm muito para compartilhar. E hoje nosso ilustríssimo convidado é Henrique Miranda, que é gerente de mobilidade e conectividade da BMW no Brasil. Bem-vindo, Henrique. Obrigado, Giovana. É um prazer estar aqui com vocês. Eu espero que a gente consiga falar bastante sobre inovação, sobre veículos elétricos. A gente já está recebendo bastante perguntas aí também sobre o futuro da indústria automobilística. Sim. Assunto a gente tem, né? E antes de começar, antes da primeira pergunta ao Henrique, eu agradeço demais aos nossos patrocinadores. A gente tem a sorte de ter parceiros muito legais e com uma visão de inovação ao nosso lado. Então, a BASF e a LogiGo, que tornam essas conversas possíveis. Então, muito obrigada pela parceria. Henrique, para começar, para aquecer, conta. A gente já está recebendo algumas perguntas e pessoal, continuem mandando, é esse o objetivo. Tirem as dúvidas mais espinhosas com o Henrique. Para começar, conta o que faz o gerente de conectividade e mobilidade. Qual a sua função? Como isso está estruturado? As minhas áreas estão dentro do departamento de marketing da BMW, mas são áreas multidisciplinares, né? Eu sou engenheiro por formação e trabalho hoje dentro do departamento de marketing, responsável pelas novas tecnologias da BMW, né? E dessas tecnologias envolvem toda a parte de comunicação dos veículos, toda a parte de conectividade, os veículos elétricos. E claro, junto com os veículos elétricos, é lógico que a gente está falando também novos modelos de negócio, né, que envolvem aí o que a gente fala de e-mobility, que é a mobilidade elétrica como um todo, compartilhamento de veículos, todos esses novos conceitos de mobilidade urbana, que estão por vir, né, que já estão começando a aparecer aí com alguns outros meios de transporte, que em breve também a gente vai ver se popularizar, entre os veículos. Então, a minha função é muito tentar desenvolver esses novos negócios, né? Catequizar um pouco a empresa para puxar a empresa para novas tendências de tecnologia e também estar na linha de frente no suporte dos nossos concessionários e informar os clientes, ajudá-los a utilizar essas tecnologias, que são novas, são inovadoras e muitas vezes precisam de alguma curva de conhecimento. Sim. E há um tempo, eu tive o prazer de bater um papo longo com o Henrique sobre inovação e o papel dele na BMW. E você falou que você chegou na BMW, com a missão de digitalizar a empresa, né? E no começo esse processo não fluiu tão bem quanto você esperava, ou já não tinha nenhuma estrutura estabelecida lá dentro. Me fala disso, como é você ter um papel de inovação em uma companhia que inovava na engenharia e no desenvolvimento, não dessa forma? Quando eu cheguei à BMW, eu tinha aquela expectativa, o BMW Connected Drive, que é a nossa tecnologia de comunicação dentro dos veículos, ele já estava, tinha sido implementado alguns meses antes, ele já estava funcionando aqui no Brasil. E a minha expectativa era, olha, todo mundo na BMW sabe o que é o Connected Drive. Essa era a minha expectativa inicial. E quando eu cheguei, não era bem isso. Muitas pessoas não entendiam o que era aquilo. Então a empresa tem um histórico, na verdade, todas as montadoras têm um histórico de que eu tenho um produto físico, que eu posso encostar nesse produto, né? E os meus problemas estão relacionados a problemas físicos que acontecem ali, seja no sistema de freio, nos motores, no, na transmissão. Então, a partir do momento que você insere uma tecnologia que ela não é palpável, porque ela envolve sistemas de comunicação, envolve sistemas de processamento e de inteligência, seja ele artificial ou não, funcionando até em locais remotos, e que a integração completa desses sistemas é o que acaba por fornecer a funcionalidade que o cliente quer, isso tudo se torna muito abstrato, né? Há poucos anos atrás, toda a comunicação, eu ligava um objeto na tomada e estava muito claro, ali tem energia, a tomada passa energia para o meu celular. De repente, agora a gente já tem carregadores sem fio. Eu coloco meu celular aqui em cima da mesa e ele começa a carregar. Como que funciona isso?
a internet foi muito isso, trazer muito para um conceito muito mais de lógica, de inteligência, de dados, do que necessariamente uma conexão física entre os objetos. Então, o meu desafio foi muito esse, né? Primeiro, eu cheguei num lugar achando que todo mundo era fluente naquilo, e não era. Então, o objetivo foi, olha, o mundo está mudando, nós vamos começar a focar muito mais em serviços para os nossos clientes do que necessariamente no carro. Lógico, isso vai ser uma transição que vai acontecer com o tempo. E o trabalho foi muito esse de mostrar as oportunidades que nós teríamos com essa conectividade, né? Então, foram alguns anos em que nós precisamos elevar o nível de conhecimento sobre a tecnologia, tanto internamente, para os nossos concessionários. Foi importante, inclusive, fazer com que esses executivos que a gente tinha na companhia começassem a usar o sistema para entender como que as oportunidades que surgiriam a partir daquele novo sistema. E a partir do ponto que eles começaram a utilizar e a entender, eles mesmos começaram a trazer ideias. Se a gente podia fazer isso, a gente podia fazer aquilo, né? A BMW tem um serviço, que é o serviço de concierge, em que você liga para uma central 24 horas por dia, em que você tem recomendações de restaurantes, você recebe informações sobre, por exemplo, a programação do cinema, o resultado do futebol. Quando esses executivos começaram a experimentar isso, eles começaram a vir para mim e falar: Henrique, por que a gente não tem isso? Por que a gente não tem aquilo? Então, isso foi muito interessante, porque eles passaram a ser, eles passaram de céticos um pouco com, peraí, o que traz o resultado para a empresa é a venda de veículos, para nós, nós temos oportunidade de encantar o nosso cliente, e claro, né, encantando o cliente, isso também gera oportunidade de você gerar receita em cima desses serviços. Sim, bem interessante. Pessoal, continuem mandando perguntas. Eu já vou começar a fazer, mas acho importante a gente começar do começo, claro, aqui. Claro. A gente já tem umas perguntas bem boas, então se prepare. Sobre isso, pensando nessa, no Connected Drive, em que ponto vocês estão hoje? Ele já gera receitas para a companhia no Brasil? Sim, ele sempre gerou receita, né? O Connected Drive, ele equipa hoje 100% dos nossos carros. Então, hoje, todos os carros da BMW vêm equipados com um sistema de comunicação independente. Não é aquele sistema que você precisa plugar no celular para funcionar, não. O seu carro, independente do seu celular, ele está conectado, ele tem acesso às plataformas, às funcionalidades remotas da BMW. Então, a gente conseguiu, a gente saiu de um patamar de 20% e nós temos 100%. Isso foi algo muito rápido. Em um ano, a gente já estava com 100% dos veículos totalmente conectados, exatamente porque a gente sente no consumidor brasileiro uma necessidade de estar conectado, de achar soluções na tecnologia para suas dificuldades do dia a dia. E o Connected Drive caiu como uma luva aí. Então, eu tenho um serviço de concierge que eu posso ligar 24 horas por dia. Eu tenho um serviço de telemetria, que a gente chama de telecerce, em que o meu concessionário sabe quando o meu carro precisa receber manutenção. Então, não é, eu estou chegando perto dos meus 10 mil quilômetros, dos 6 meses, não, meu concessionário sabe, já me ligou, já fez o agendamento e, ao mesmo tempo, já comprou as peças necessárias para fazer, essa manutenção. Então, ele hoje, ele sempre gerou receita e ele cada vez mais aumenta o nível de fidelidade dos nossos clientes com a nossa marca. Isso é sem dúvida nenhuma. Né, os concessionários, hoje nenhum concessionário nem cogita não ter o Connected Drive, muito pelo contrário, eles querem mais e mais funcionalidades. E uma coisa primordial de ter um sistema de comunicação dentro do carro é você tornar ele atualizável. Né? Então, o carro, você comprou um carro, 2 anos depois dessa compra, vem uma atualização de software e você tem novas funcionalidades. Antes desse sistema de comunicação, isso não era possível. Então, aquele carro que você comprou era o carro que você ia ter pelo resto da sua vida, se a gente consegue fazer o carro ficar atualizável. Né? Sim, não tem esse casamento eterno com aquele exato carro. Exatamente. E mudando um pouco de assunto, né? Acho que é o assunto que mais está em evidência em relação à BMW, que é a questão dos carros elétricos. Uhum. Vocês inauguraram recentemente um corredor elétrico que liga São Paulo ao Rio de Janeiro com eletropostos.
Então, conta pra gente o que a BMW quer com esse projeto, se ele, a intenção é ter lucro, é ter um ganho de imagem, é vender mais carro elétrico. O que, que vocês estão buscando? É, nós estamos numa fase bem inicial aqui no Brasil, acho que no mundo inteiro, mas no Brasil particularmente, de implementar os veículos elétricos. Implementar os veículos elétricos não é simplesmente eu ter a opção de comprar um veículo elétrico em uma concessionária. O grande ponto do veículo elétrico é que é uma mudança radical em como você interage com a sua, ou como você se locomove ao longo do dia, né? É uma mudança de paradigma, digamos assim. Então, as pessoas precisam experimentar um carro elétrico para sentir que a experiência de locomoção num carro elétrico, ela é completamente diferente. A experiência de recarga num veículo elétrico é muito diferente de você ir até um posto de combustível e encher o tanque do carro, né? E as pessoas estão há 100 anos acostumadas com aquele modelo. Então, a primeira pergunta que eu ouço quando eu falo que eu trabalho com veículos elétricos, é de que, mas como é que eu encho o tanque? Não, calma, não tem nem tanque no carro. É, então, é completamente diferente. Como é que eu faço para carregar a bateria do meu veículo? E não teria outra maneira, ou melhor maneira de fazer isso, do que mostrando para a pessoa ou para os clientes esses equipamentos, e mostrando o quão simples que eles são. Né? O Corredor Rio-São Paulo foi mais uma etapa, mas a gente já vinha fazendo parcerias com shoppings, com supermercados, com redes de restaurantes, né? com redes de hotéis, para difundir, até com redes de postos de combustível, para difundir a mobilidade elétrica. Ou seja, quando a pessoa chega num local desse e vê que lá tem uma estação de recarga, a curiosidade, ela é natural. O que está acontecendo aqui? Que equipamento é esse? Por que, que ele está aqui? Aí logo em seguida vem algum símbolo que indica que ali é uma vaga para carro elétrico. Então, mais do que fazer uma propaganda de um carro elétrico, o nosso objetivo foi trazer o carro elétrico para a realidade das pessoas. Elas começarem a entender que elas vão carregar o carro elétrico delas nas suas residências, nos seus locais de trabalho e em pontos em que ela realmente não vai estar preocupada com o veículo naquele momento. Ou seja, eu fui ao shopping assistir um cinema, meu carro está carregando. Eu tiro aquela necessidade de parar para abastecer o tanque de combustível, que muitas vezes acontece quando você está atrasado para buscar o seu filho na escola, que Sim. você está atrasado. Nos piores momentos, você entra na reserva. Isso sai da sua rotina e você tem uma outra rotina para se locomover e para recarregar esse veículo. Então, o projeto Rio-São Paulo, lógico, ele é bastante icônico, ele pega as duas maiores cidades aí do Brasil, duas das três maiores cidades da América Latina, a gente pode chamar isso da maneira que for, conecta em mais de 32 milhões de pessoas, falando assim, agora você pode ir do Rio para São Paulo, de São Paulo para o Rio, e para as cidades ali no meio, São José dos Campos, Taubaté, Resende, Campos do Jordão, com essa estrutura de recarga. Então a gente mata aquele mito de que se eu comprar um carro elétrico eu estou preso à cidade, não é bem isso. Ao mesmo tempo, eu comunico para as pessoas que aquilo já é uma realidade. Hoje quem está indo de São Paulo para o Rio, ou do Rio para São Paulo e para em um dos pontos onde há uma estação de recarga, vê aquele ponto e gera curiosidade. Então esse foi o nosso objetivo com esse projeto do Rio-São Paulo, que é o primeiro de outros que virão. Muito bem. Gente, acho que vocês notaram, talvez tenham notado uma mudança na iluminação aqui. A gente teve um probleminha técnico com a luz, mas está tudo bem. O importante é vocês ouvirem as palavras do Henrique. E falando que a intenção é ampliar, ampliar para onde, quando, já tem alguma coisa em curso? Nós estamos discutindo com os nossos parceiros, né? A gente entende que a demanda do proprietário do veículo elétrico, ela é semelhante à demanda do proprietário de um veículo a combustão. Então, idealmente, esse foi um pontapé que a BMW e a EDP fizeram com essa implementação do Rio de São Paulo, de dar o primeiro passo. A BMW vai fazer outros projetos para o interior de São Paulo, a gente tem interesse em ir para o interior do Rio, avançar até Brasília, descer para o sul, chegar até Santa Catarina, chegar até a porta da nossa fábrica, para que cada vez mais o cliente tenha opção. Lógico, o objetivo da BMW é começar a gerar receita com recarga de veículos elétricos? Não é o nosso objetivo.
Nosso objetivo é incentivar a mobilidade elétrica, as pessoas começarem a considerar isso, essa mudança de vida, ter um carro mais sustentável e começar, assim, a criar aí, de fato, um mercado e tudo. Para isso, a gente precisa, lógico, de mais veículos, precisamos até dos competidores e precisamos que a infraestrutura de recarga esteja lá. Com um projeto como o Rio São Paulo, a gente mostra também para todo mundo que está interessado nesse negócio, e aí vão surgir distribuidoras de energia, vão surgir operadoras de pontos de veículo elétrico interessados em realmente transformar aquilo num negócio e gerar receita. Ou seja, o nosso objetivo principal nesse momento é incentivá-los. Venham, venham, que vale a pena. Entendi. E aqui uma pergunta do Wallace, aproveitando que você citou essa, o comodismo do carro elétrico, né? De você não ter que parar imposto. Enfim, ele falou que ele mora num prédio. Uhum. O que, que ele faz para ter um carro elétrico? Onde ele recarrega? Wallace, aí eu vou responder diretamente para você. Existem várias soluções hoje para quem mora em uma casa, que é muito mais simples, você não está numa área compartilhada. Mas também para quem trabalha ou enfim, ou mora em um condomínio, né? Primeiro que para carregar um carro elétrico é muito simples, você só precisa de uma tomada de 3 pinos convencional. Então, se você tiver na frente da sua vaga ali uma tomada, você pode utilizar. Lógico, se essa tomada for uma tomada do condomínio, talvez você tenha alguma negociação a fazer ali. Mas o que, que você pode fazer? Primeiro, você pode ligar uma tomada ali ao seu quadro de energia, tá? Essa é uma opção, e aí aquela energia ali vai sair do seu quadro, e saindo do seu quadro, você não vai ter nenhum problema, em princípio, com o seu condomínio, eles só vão precisar autorizar com que você faça a obra. Uma outra opção, e a BMW comercializa esse tipo de produto, é o que a gente chama de wallbox, a BMW wallbox. A gente comercializa ela em três tipos diferentes, e um desses tipos, ou dois desses tipos, ele vem com um gerenciador de energia. O que isso significa? Ele tem um contador lá, e vai te dizer, inclusive, se ele estiver conectado à internet, é um equipamento extremamente moderno, extremamente conectado, você vai receber relatórios periódicos dizendo quanto, quem carregou, quanto carregou e qual foi a quantidade ali de quilowatt-horas utilizado para aquela recarga. Então, aí vem uma conversa com o seu condomínio de como que vocês vão lidar com esse custo extra de energia. Mas eu queria te tranquilizar, primeiro, porque uma recarga elétrica de um veículo completo, aí, de um BMW 3, ela tem um custo muito baixo. Tá? Então, para você carregar um BMW 3 na versão nova, já com 33 kWh de capacidade de carga na bateria, você vai ter um custo aí de R$ 22, R$ 23,00. Por uma recarga completa, e isso vai te permitir rodar até 230 km com o seu carro elétrico, ou seja, o custo por quilômetro rodado é muito baixo, né? Você pode ver claramente isso. Então, o custo é muito baixo, você pode conversar com o seu condomínio e ter um equipamento, inclusive, que você gera relatórios, e aí para te dar mais tranquilidade, desde que a gente comercializa os carros elétricos no Brasil, a gente nunca teve um caso, né? Na verdade que não tivemos um caso, tivemos um único caso em que o condomínio se negou a instalar o equipamento, e depois o proprietário de três achou uma outra alternativa, colocou a estação de recarga no seu trabalho e resolveu o problema dele. Então hoje é muito mais um receio do que um obstáculo real, né? Lógico que você tem que ter essa conversa, mas quem está, digamos, decidido a entrar na mobilidade elétrica, acaba conseguindo entrar. Todos já liberados para comprar um E3 e abastecer em casa, então. E como caiu para a BMW a decisão, que foi atrelada ao Rota 2030, de reduzir ou reajustar o IPI para carros elétricos? Me parece, aí você tem que me dizer, que isso não deu muito certo com o E3, que não houve redução, houve um aumento do IPI. Vamos falar um pouco sobre esse decreto, né? Sim. E esse decreto, ele tem algumas variantes ali, ele considera a eficiência energética do produto, ele considera o peso do produto, né? A quantidade de massa do produto, enfim. Eu acho que a gente deve falar mais num reajuste, né? Sim. Então, nós estávamos trazendo para o Brasil o E3 somente na versão Hex. A versão Hex é o extensor de autonomia. O que, que é o extensor de autonomia? É um motor a combustão que tem anexado ao veículo ali, que ele é responsável por gerar energia para a bateria do veículo. Ou seja, não existe propulsão a combustão
né? Existe um gerador de energia a combustão para manter o nível da bateria. Ele nem de fato chega a aumentar o nível da bateria, ele mantém o nível da bateria. E ele é basicamente uma solução emergencial. Então, quando o cliente está numa região onde realmente não tem estação de recarga, não tem uma tomada onde ele possa recarregar o seu veículo, ele tem esse extensor de autonomia. E a principal razão de nós só trazermos essa versão era porque o IPI do carro puramente elétrico ele era mais alto, né, do que o IPI de veículos que tinham também um motor a combustão anexado. Uhum. Né? E aí não fazia sentido você ter um veículo que tem uma solução emergencial de autonomia ser mais barato, digamos assim, ter um custo, ser mais incentivado do que uma versão totalmente elétrica sem aquele dispositivo. Porque a gente entende que esse dispositivo é uma vantagem para o cliente enquanto o mercado não se desenvolve, a infraestrutura não se desenvolve. Né? Com o decreto anunciado junto com o Rota, houve uma readequação, ou seja, uma redução desse IPI do carro puramente elétrico, e isso é positivo, né? Porque agora a gente vai começar a fazer os estudos para tentar trazer essa versão puramente elétrica, tá? E a gente entende que há demanda para esse tipo de produto, né? Sem o extensor de autonomia. Gente que usa essencialmente o carro na cidade, não viaja com o carro, pode ter tranquilamente um carro 100% elétrico, ou alguém que vai para o Rio só. Uhum, né? Porque daí a gente já tem um carregador elétrico, tudo, ou vai para o Rio, ou vai para... utiliza ali a rodovia Presidente Dutra para ir para o seu destino de fim de semana e tal. Né? Mas, por outro lado, houve um aumento do IPI para esses veículos que possuem, além do motor elétrico, um motor a combustão anexado. Né? E isso tem um impacto aí na nossa versão REX. Né? Então... é uma regra, é importante que o governo comece a olhar e também o governo tem o seu lado de tentar adequar e achar o que na visão do governo é justo para suas taxas. Eu acho que não cabe a gente ficar aqui discutindo o que é bom e o que é ruim, cabe a gente entender e tentar trabalhar em cima disso. Né? A gente trouxe esses carros porque a gente acredita na mobilidade elétrica. Né? A gente não vê o governo impedindo a mobilidade elétrica. A gente vê o governo tentando achar uma solução que permita a vinda dos veículos elétricos, mas que também mantenha o mercado de veículos a combustão, né, em pleno vapor aí, que essa transição aconteça. Então a gente não tem essa postura de reclamar, essa é a regra, a gente vai trabalhar com ela e vamos continuar investindo nos veículos elétricos, porque a gente acredita na mobilidade elétrica, né, a gente acredita na experiência do elétrico. Né, um dado que eu posso falar para vocês é que a taxa de conversão de quem faz um test drive num veículo elétrico é 10 vezes maior do que a taxa de conversão de um carro a combustão. Ou seja, quem vai fazer um test drive num veículo elétrico depois não quer comprar um carro a combustão. E a gente acredita nisso. Então não é só, o meu carro não polui mais. Eu não uso mais gasolina. Eu não vou mais no posto. Não, ele é um carro extremamente divertido de dirigir, né, com torque imediato, com sensações diferentes dos carros a combustão. Sim. E a gente acredita nisso e vamos continuar trabalhando para difundir essa modalidade aqui no Brasil. Uhum. E só tem algumas perguntas em relação a volume de vendas e preço. Acho que o dólar também não está contribuindo muito para o elétrico no Brasil, né, já que são importados. Me fala quanto está o I3, volume de vendas que vocês esperam ou que vocês têm realizado. E me fala o que acontece com o I8. Tá. Nós comercializamos aqui no Brasil o BMW 3 e o BMW 8. O novo BMW 3 vem em três versões. Tá? A versão de entrada parte de R$199.950. Né? Todos na versão REX, ou seja, todos têm um extensor de autonomia. Né? E a gente ainda tem outras duas versões. Uma versão que a gente chama de Connected, a 211.950, e uma versão Full, que se não me engano está 239.950. Depois você pode conferir para mim, Luiz. A gente traz esses veículos nessas versões. A gente fez uma previsão conservadora de vendas, e a gente não gosta de falar números, mas o que eu posso dizer para vocês é que em 3 meses nós quase batemos essa previsão de vendas. Ou seja, a procura desses veículos... A previsão para o ano. Muito grande. A previsão para o ano. Uhum. Em 3 meses, nós estamos muito próximos, provavelmente mais 15 dias,
nós vamos bater essa previsão de vendas do ano do BMW 3. Algumas coisas contribuíram a isso. Lógico, o projeto Rio-São Paulo talvez tenha sido a maior delas, né? A gente teve a greve dos caminhoneiros que trouxe essa discussão de volta. Sim. A gente trouxe, teve o decreto do Rota 2030 que fortaleceu essa discussão. Então, o interesse pelo carro elétrico aumentou bastante. Os leads de carro elétrico, que são pessoas que nos procuram interessadas no carro elétrico, multiplicaram por 10. Uhum. Então, 10 vezes maior a quantidade de interessados no veículo elétrico, especificamente no BMW 3, que é um carro, digamos, mais acessível, né? É um carro para o dia a dia, ao contrário do BMW 8, que é um carro esportivo, é um carro de um conceito completamente diferente. Então, respondendo a sua pergunta, a gente está muito feliz, a gente está muito empolgado com o i3. Tá? A gente acredita que tem mercado para esse carro aqui, é um mercado que precisa ser construído. Nós não comercializamos esse carro em todos os nossos concessionários, o que também é não vou dizer um impeditivo, mas uma das razões pelas quais a gente ainda não tem essa adoção em massa aqui no Brasil. Mas aí vou te dar uma outra informação, que nós vamos certificar mais concessionários para vender e prestar manutenção, né? Dar manutenção para os veículos elétricos, e a gente já tem um certo alvoroço aí na rede para se adiantar e começar a trabalhar também com esses veículos. Tá? Quantas são hoje, para quantas vocês vão? Hoje a gente tem 9 concessionários BMW i no Brasil. Nós temos na região Centro-Oeste, Nordeste, Sudeste e Sul. Tá? E a gente tem um objetivo aí de, em 2-3 anos, ter 100% da rede. Tá? Lógico, esses veículos, eles exigem cuidados específicos. Né? Os técnicos precisam ser treinados para prestar manutenção em veículos que carregam uma bateria de alta voltagem. Tem soluções de segurança para isso, precauções, procedimentos. E por isso que não é simplesmente virar uma chave e falar assim, ah, agora você recebe veículos elétricos e vai poder vendê-los. Né? Mas o que a gente vê é um interesse muito grande deles mesmos, já vendo que esse mercado tem interesse. Com o projeto Rio-São Paulo, o telefone começou a tocar nas concessionárias, né? E eles, opa, eu preciso começar a entrar nesse mercado, né? Preciso começar a entrar nesse mercado. Então, a gente está muito, muito empolgado para os próximos 2 anos aí com os veículos elétricos. Você fez uma pergunta com relação ao BMW 8. Sim. Né? O que acontece com o BMW 8? Ele está meio escondidinho ultimamente. A gente está falando muito de i3, né? É, na verdade a gente acaba falando mais de i3 porque ele é o veículo mais acessível, digamos Sim. assim. A gente falar de um super esportivo, digamos assim, um esportivo elétrico, sai realmente da alçada de 99,9% dos brasileiros. O que está acontecendo com o i8? Na verdade, nós vendemos todas as unidades de i8, né? E nós estamos planejando aí como que vão ser os próximos meses com relação ao i8. Lá fora nós já temos uma versão Roadster, que é uma versão conversível, digamos assim, do i8, que recebeu alguns upgrades, a bateria é um pouco maior, a autonomia elétrica é um pouco maior. Então nós estamos planejando, mas nós vamos continuar com o i8 no mercado. Né? E vamos trazer o i8, que é um carro mais para um carro bem de nicho, né? Mas quase sobre encomenda, que a gente vai trazer esse carro para atender os clientes específicos do BMW 8. Em termos de tecnologia, é um carro espetacular, né? É um carro híbrido com sistema de gerenciamento de energia inigualável, um carro 4x4 sem eixo cardan. Né, totalmente eletrônica a coordenação entre os dois eixos do carro. É um carro realmente para quem gosta de carro e quem quer daqui a 50 anos falar eu tenho ainda esse carro, que mudou o paradigma, mudou realmente o conceito de que carro elétrico não pode ser esportivo. Uhum. Né? Ele é um carro elétrico híbrido, né, porque tem um motor a combustão também, mas é um carro que ele é o divisor de águas, é o carro que vai ser lembrado daqui a 50, 100 anos, né? Aquele que vai ficar na memória. Sim. Acho que se você falou que a conversão do i3 é 10 vezes maior no test drive, imagino que o i8 também tem... Do i8 também é bem alta a conversão do i8. Meio difícil comparar o i8 com outros carros, porque o i8 já é um carro... É especial. Bem específico. Né? Vocês vão trazer o Roadster?
A gente tem planos de trazer o Roadster, né? A gente ainda está fechando alguns detalhes, mas a gente tem planos de trazer o Roadster. Uhum. Muito bem. Gente, tem muitas perguntas sobre custo de energia, quem paga, como funciona. Você já falou um pouquinho de quanto custa abastecer? Se puder falar um pouco disso, mas só para avisar o pessoal que está assistindo, a CPFL fez um estudo muito legal sobre isso, muito completo, com muita informação. Não sei se vocês chegaram a ver também. E a gente cobriu o lançamento desse estudo. A gente tem umas duas matérias com informações legais. Então, se vocês derem uma busca no site por CPFL, vão aparecer matérias com informações interessantes sobre esse assunto. Me conta, como está a mudança de legislação para venda de energia? Hoje vocês pagam a energia dos postos, dos eletropostos. Como está funcionando? Na verdade, cada parceria tem o seu formato, né? Então, cada um tem suas necessidades e a gente vai se adaptando de acordo com o que o parceiro quer. Porque quando você vai instalar uma estação de recarga em um dos parceiros, você tem muitas vezes o próprio parceiro, às vezes o parceiro que você tá negociando, ele tem uma estrutura de estacionamento própria, casos muitas vezes de shoppings. Quando você vai negociar com o restaurante, às vezes é operado por um terceiro. Então, às vezes, facilmente em 4, 5 empresas são envolvidas nesse tipo de discussão. Mas uma coisa que é comum em todas essas parcerias é que quem arca com a energia é o parceiro, tá? Então, existem outros custos envolvidos na parceria, o próprio equipamento em si, a instalação do equipamento, algumas vezes a adaptação da infraestrutura para receber aquele equipamento. Tudo isso é negociado, enfim, tem a própria customização da vaga, se vai pintar de verde, se vai pintar de azul, que símbolo vai colocar. Tudo isso é parte da negociação das parcerias. Mas uma coisa comum a todas elas é de que o parceiro paga essa energia. Isso por alguns motivos, né? Primeiro, a facilidade operacional disso. Simplesmente uma conta que vinha o valor X, ela vai vir X mais alguns reais por conta da estação de recarga. É até difícil você separar disso, a não ser que você tenha aquele equipamento de gerenciamento de energia que eu mencionei, que algumas das nossas wallboxes têm. Outra coisa é operacionalizar isso todo mês, ter que pagar aquela conta entre parceiros, enfim. A gente procura também algo que seja interessante no ponto de vista operacional do negócio para todos os envolvidos, né? Então, algumas vezes a BMW paga um investimento que seria do parceiro para compensar esse custo de energia, né? Hoje, a gente procura parceiros interessados em ações de sustentabilidade, interessados em mostrar para seus clientes que eles estão conectados nas mudanças do mundo, né? E que eles apoiam uma solução mais verde, digamos assim, mais saudável para nós, para o mundo, deixar um legado para o mundo, né? Então, por isso que a gente tem encontrado parceiros muito interessados nesse tipo de ação, de se associar à nossa marca, que muitas vezes é interessante para a gente, para eles, né? E por isso que eles concordam em pagar energia. Eles não acham um problema pagar R$15 de energia para uma recarga de um veículo, que aliás, né, R$15 é se carregar o carro inteiro, né? Muitas vezes o cliente já chega com 50% da carga, com 70% da carga, né? Então, eles na verdade, esse nunca foi um problema, essa discussão com relação a quem paga a energia numa eventual parceria. E aproveitando aqui, o Luiz Eduardo e o Gabriel fizeram perguntas parecidas aqui sobre as baterias, que é uma discussão que acho que fica sempre em cima da mesa quando a gente fala de carro elétrico, né? Como descartar, como reciclar, reutilizar, o que acontece? E qual é o modelo aqui no Brasil? Vocês vendem o carro com a bateria ou tem um leasing? Sim, não. Nós vendemos o carro com a bateria. A bateria, as pessoas têm muito aquela dúvida se a bateria vicia, o que vai acontecer se a bateria quebrar e tal. Primeiro, a bateria em si, ela tem garantia de 8 anos ou 100 mil quilômetros. Ou seja, então durante 8 anos a minha bateria está garantida? Sim, está garantida, mas ela pode estar funcionando e a capacidade de carga dela cair pela metade. Não. A BMW garante que em 8 anos
a carga da bateria não vai cair para menos de 80% do seu valor nominal. Uhum. Então, obviamente, toda bateria, bateria do celular, de todo mundo, às vezes tem uma perda ali de capacidade de carga, mas a nossa a gente garante que ela não vai cair para menos de 80% 8 anos depois que esse veículo foi comercializado. Tá? Então isso dá uma tranquilidade para as pessoas. E a verdade é, como é que vai ser esse descarte dessas baterias? É, a gente acredita que essas baterias vão durar muito mais de 10 anos. Né? A garantia é de 8 anos, mas essas baterias devem durar 10, 15, talvez 20 anos. A gente tem até tempo para pensar em como que isso vai acontecer. E eu acho que isso vai ser algo muito natural. Né? Eu já recebi várias solicitações sobre como que as pessoas poderiam comprar baterias usadas de 3 para criar bancos de bateria em determinados locais. Então, a gente está trabalhando em algumas possibilidades de fazer estações de recarga em locais remotos, carregadas por painéis solares e que vão utilizar baterias usadas de 3 para ser esse colchão, digamos assim, uhum. para o equipamento de recarga. Então, a gente acredita muito que negócios paralelos para reutilização dessas baterias, eles vão aparecer naturalmente. Naturalmente, assim como naturalmente os carros elétricos, eles não vão só tirar energia da rede, como eles vão eventualmente devolver energia para a rede. Então, faltou energia na minha casa, o I3 plugado na tomada gera energia para sua casa. Isso é algo natural. Eu acho que a gente sai de um modelo muito rígido, onde a geração de energia acontecer somente na hidrelétrica, no campo eólico, no campo solar, ou mesmo em usinas que poluem, que usam carvão, óleo diesel e tudo para gerar energia, para a gente ter um modelo muito mais dinâmico, em que você tem baterias rodando pela cidade que podem abastecer o grid, que a gente chama a rede, de forma muito mais inteligente, né? Que você não tem essa perda que a gente tem hoje, que chega a 30% só na transmissão dessa energia. Uhum. Você gera energia de forma mais localizada e você também redistribui ela de forma muito mais dinâmica. Né? Até com relação a isso, a BMW já tem lá fora um sistema interessantíssimo, né? Que chama Digital Charging Services, que é um sistema inteligente de recarga de veículos elétricos. Por quê? Se fala muito sobre a variabilidade, digamos assim, das fontes renováveis. Só gera energia eólica quando está ventando. Só gera energia solar quando está fazendo sol. Né? Então, e eu preciso de energia independente de estar fazendo sol ou de estar ventando em alguma região. Então, o sistema Digital Charging Service, ele está conectado, ele conecta a sua wallbox à distribuidora e à geradora de energia para saber se naquele momento está sendo gerada energia limpa e naquele momento carregar o seu carro elétrico. Então, ao contrário do que muita gente imagina, tá bom, eu cheguei e pluguei o meu carro na tomada e ele vai começar a carregar. Não, se você usar um sistema desse, ele vai começar a carregar no momento em que o custo da energia é mais baixo e que a energia mais sustentável está sendo gerada, que é realmente é inimaginável quão inovador isso é. E qual a distância de uma solução dessa para o Brasil? O Brasil tem alguns desafios para implementar uma solução como essa. Né? Primeiro que o modelo de distribuição de energia elétrica no Brasil, ele é dividido em regiões. Né? Quando você pega as empresas, elas têm, de certa forma, uma concessão para operar naquela região. Mas o que a gente vê é que a grande parte aí das empresas de distribuição de energia elétrica já estão pensando em conseguir atuar fora das suas áreas com soluções alternativas, como a energia solar. Né? Isso começa a gerar uma certa competição, porque eu não estou só distribuindo aquela energia que eu estou tirando da hidroelétrica, como eu estou também gerando a minha energia com painéis solares numa área que não era necessariamente a minha área de concessão. Então, essa competição, primeiro, é algo saudável. Né? A gente precisa de alguma coisa nesse sentido. E depois, realmente, a integração sistêmica dessas empresas de distribuição e de geração de energia com a ponta, com quem tá consumindo. Ou seja, ao invés de você ter um gerenciamento da distribuição de demanda e de carga, ser um gerenciamento meio que rígido ali pelo histórico, você começa a ter um gerenciamento dinâmico. Ou seja, quem está puxando agora, recebe agora. Entendeu? Então,
Eu acho que a gente não está tão longe, mas a gente ainda precisa ter a gente precisa dar alguns passos para chegar lá. Mas a gente está quase, se a gente for pensar em energias alternativas, o Brasil já tem grandes campos eólicos, o Brasil está investindo em painéis solares, tudo isso vai mudar a dinâmica do custo da energia elétrica. Porque antes era o custo da hidrelétrica, uma parte era hidrelétrica, era quase que um custo meio baseado naqueles pontos específicos de geração. E agora eu passo a ter energias de fontes muito diversas, a custos muito diversos, e isso gera oportunidade de eu oferecer para o cliente: se na hora que você carregar o seu carro eu estiver gerando energia solar, que é uma energia mais barata do que outras fontes de energia, eu inclusive posso dar um incentivo para você ligar o Digital Charging Services e carregar o seu carro de maneira mais econômica. Muito bem. Vou pedir a licença da nossa audiência para mudar um pouco de assunto. Acho que o carro elétrico sempre desperta muita curiosidade, né? Muito interesse, mas eu quero que você fale mais sobre o escopo de inovação e da sua atuação na BMW. Então, ainda meio relacionado ao carro elétrico, mas vocês, quando inauguraram os eletropostos, ouviram pitches de startups pelo caminho. Sim. E me conta qual a intimidade de vocês com o ecossistema de startup, o interesse e o que vocês buscavam nesses pitches. Tá. Então, o legal desses pitches foi que nós conseguimos nos aproximar dessas startups. Então, para quem não sabe, o drive inaugural do Rio-São Paulo, nós paramos onde estavam instaladas as estações de recarga, e lá tinham startups voltadas à mobilidade urbana, apresentando para os CEOs, tanto da BMW quanto da EDP, as suas soluções, como que eles viam o futuro e as suas soluções para a mobilidade urbana, né? Então, e ali nós tínhamos empresas tanto de soluções para compartilhamento de veículos, como empresas com soluções alternativas, tipos de veículos diferentes do automóvel, veículos para pessoas com necessidades especiais, enfim, tinha uma infinidade ali, diferentes modelos de negócio. Então, falando um pouco da BMW, a BMW, ela acredita muito nesse conceito da startup e ela acredita muito que essa inovação precisa sair de um ambiente mais leve, de um ambiente mais livre do que é uma estrutura convencional de uma montadora que tem mais de 100 mil funcionários no mundo inteiro. E a prova disso são os serviços que a BMW tem lá fora. O Drive Now, que é um serviço de compartilhamento de veículos, o Charge Now, que é um serviço de recarga de veículos elétricos, o Park Now, que é um serviço de localização e reserva de vagas de estacionamento públicos e privados também, começou com uma estrutura de startup anexada e com suporte da BMW, sentam em prédios diferentes, tem uma estrutura de aprovação de recursos diferente da BMW. A BMW tem o BMW Ventures, que fica em Silicon Valley, e que a BMW fomenta o desenvolvimento de startups também nos Estados Unidos, né? Então, a BMW acredita muito nesse modelo de startup. E a ideia de fomentar esse tipo de iniciativa aqui no Brasil surgiu junto com o projeto Rio-São Paulo. Tá? Estamos dando um passo muito importante para a mobilidade elétrica, vamos começar a olhar a mobilidade urbana de uma maneira mais ampla. E nada melhor do que você trazer quem está realmente apostando nisso, né? Porque uma coisa muito interessante que a gente estava conversando antes é que a inovação vem de apostas, ela vem de riscos, né? Numa estrutura convencional em que se procura dados para tudo, preciso de dados, me prove que isso vai dar certo. A inovação, ela morre ali. Ela não encontra um solo fértil quando você tem uma estrutura muito pragmática, porque os dados não foram gerados ainda para algo que não existe. Não existe. Né? E aí o nosso objetivo é, tá bom, vamos nos aproximar daqueles que de fato acreditam naquilo, que estão investindo tempo e recursos para conhecer e para tentar criar um mercado
na mobilidade elétrica. E aí, lógico, quando se fala em mobilidade elétrica e mobilidade urbana, se fala em compartilhamento de veículos, e algumas dessas empresas, elas são focadas em compartilhamento de veículos. E para nós é muito interessante, a BMW não trouxe o Drive Now para o Brasil, e é interessante a gente entender como que esse mercado está se desenvolvendo aqui no Brasil. Né? Te interrompendo rapidinho. Opa, claro. Desculpa, aproveitando que você falou do Drive Now, agora que não veio para o Brasil, não veio e não virá? Eu não posso dizer que não virá, mas digamos que os planos hoje não apontam para o Drive Now no Brasil num curto prazo, digamos assim. Vocês estão, de repente, mais focados em firmar parcerias com startups. Sim, esse é um dos caminhos. E, na verdade, isso é bem interessante, porque até o modelo do Drive Now, voltando um pouco a esse conceito da startup, hoje se fala muito em você ter uma estratégia, você testa suas hipóteses, se você achar que aquela hipótese ela não se comprovou, você pivoteia, né? E aí você vai para outras alternativas. Então, o Drive Now, ele está fazendo isso, de certa forma. E antigamente a estrutura do Drive Now é uma estrutura fechada. Eu tenho que fazer, se eu for trazer o Drive Now para São Paulo, eu tenho que trazer 400 carros, trazer toda uma estrutura de gerenciamento logístico desses carros, de recarga ou de reabastecimento. Então, era uma estrutura muito pesada, muito difícil você implementar num país em crise, né? Porque daí você está... Uma aposta muito alta. Né? E o próprio Drive Now, nessa estrutura de startup, já começou a ver, não, mas a gente pode trabalhar com parceiros locais, se eu flexibilizar a utilização da tecnologia. Então, isso já é uma realidade hoje. Hoje eu já posso procurar empresas que estão interessadas, né, na mobilidade urbana, em compartilhamento de veículos, e falar assim, eu tenho uma solução pronta. O carro já vem com a tecnologia embutida e eu só preciso, trabalhar com você em como linkar essa tecnologia embutida ao seu sistema de gerenciamento de frota, de gerenciamento de pagamento e tudo esse tipo de coisa. Então, isso facilita para o parceiro, porque ele não vai precisar instalar nada no carro. Quando ele instala alguma coisa no carro, ele corre o sério risco de perder a garantia daquele carro. Uhum. E são carros caros, né? Ele não vai ter que se preocupar de como aquilo está funcionando. Se ele tiver um problema no carro, a minha concessionária vai poder prestar manutenção naquele carro. Então, ele resolve o problema de pós-vendas dele. E, ao mesmo tempo, ele tem uma integração muito fácil, muito rápida, e está trabalhando com uma empresa que tem um padrão de qualidade altíssimo. Então, essa flexibilização foi nada mais, nada menos do que um pivoteio, digamos assim, na estratégia para conseguir ganhar mercado. E para a gente é interessante, então, nos aproximarmos de quem tem interesse nesse tipo de coisa para oferecer esse tipo de solução e também para testar esse tipo de solução, ver se funciona, ver se consegue ser integrado. Então, envolve engenharia, envolve TI, envolve marketing, envolve desenvolvimento de negócio, envolve a rede, envolve todo mundo. E isso faz com que gere oportunidade de negócio, mesmo o mais tradicional deles, que é vender carro. Sim. E aqui uma pergunta de quando a gente estava falando sobre o Connected Drive, ele já é pago pelo consumidor? E se não é, qual é o plano? Quando que o consumidor vai pagar uma assinatura, se vai? Tá. O Connected Drive ele é oferecido por 3 anos de forma gratuita, alguns serviços. A gente tem serviços que a gente chama serviços de comodidade, como o concierge, a informação de trânsito em tempo real, o BMW Online, que é um pacote de entretenimento que tem dentro do veículo. Esses são serviços oferecidos por 3 anos. Tá? E a gente tem serviços de emergência, serviços de suporte ao cliente. Por exemplo, a chamada de emergência inteligente. Quando o veículo sofre um acidente, ele faz uma chamada automática para uma central da BMW que vai prestar suporte aos passageiros daquele veículo. Então, esse serviço de emergência, que é esse, o serviço de teleservice que eu falei para você, que nós conseguimos enviar dados técnicos para os nossos concessionários, e essa concessionária consegue proativamente ligar para o cliente e marcar a manutenção daquele veículo, esses serviços são oferecidos por tempo indeterminado, né? A gente fala tempo indeterminado porque enquanto as operadoras de telefonia oferecerem suporte àquela tecnologia. Então hoje os carros da BMW, eles vêm equipados com um sistema que opera em 4G, mas obviamente daqui a 15 anos talvez o 4G não seja mais suportado porque já tem o 25G, né? Então aí a gente não consegue continuar operando.
mas esses serviços eles vão ficar lá enquanto a tecnologia for oferecida. E após 3 anos, a BMW vai disponibilizar a possibilidade dos clientes de estenderem esses serviços em uma loja online. Né? E o legal da loja online, já que a gente começou a falar um pouco de conectividade, ela vai permitir também a comercialização de serviços específicos, né? Mais personalizados para aquele cliente, que eu não vou precisar oferecer para todos, mas um determinado cliente queira, ou seja, transformando aquele ambiente, não só dentro do veículo, mas dentro do veículo, através do app, através do smartwatch e mesmo de qualquer outra plataforma, hoje a gente já está multidispositivo, digamos assim, o cliente vai conseguir ter uma relação personalizada com a sua mobilidade, né? Nem tanto com o seu produto. Seu produto vai fazer parte da sua mobilidade. Então, isso naturalmente vai gerar receita para a empresa, vai aumentar a fidelidade do cliente com a nossa marca, porque a gente já vê isso hoje, mesmo com um pacote, de certa forma, padrão para todos os clientes. Quem compra um carro BMW com Connected Drive dificilmente muda de marca. Dificilmente muda de marca, porque está acostumado, utiliza os serviços com frequência, está acostumado com toda a sua comodidade e, na verdade, está ansioso para ter mais. A gente está chegando perto do fim da nossa conversa, mas eu tenho ainda algumas perguntas. Me fala, você está... São 2 anos de BMW ou 3? 3 anos. 3 anos já, nesse esforço, nesse suor de oxigenar a companhia. Me fala o que a BMW aprendeu com essas... ou tem aprendido com essa experiência no Brasil. De repente, uma coisa que funcionava lá fora e aqui foi um mico, ou o inverso. O que vocês aprenderam sobre o consumidor brasileiro e os desafios locais, eventualmente? A gente tinha, já que a gente estava falando em hipótese e comprovação de hipótese, eu tinha uma percepção, aquilo que eu falei, de que o brasileiro procura muito na conectividade a solução para os seus problemas, né? Então, o Uber pode ter começado lá fora, mas foi aqui que a utilização de aplicativo para se locomover na cidade se difundiu, né? Então, a minha hipótese era de que o brasileiro tinha uma demanda maior por conectividade do que os outros. Tá? E isso foi comprovado. Hoje o Brasil tem as maiores taxas de mapeamento que a gente tem, que é o cliente tem um aplicativo, ele tem uma conta do cliente, ele adiciona o carro dele lá e consegue interagir com o carro. Do Connected Drive. Do Connected Drive. Então, isso se comprovou. Hoje o Brasil tem as maiores taxas de mapeamento e de utilização por habitante, né, ou por cliente do mundo. Que taxa é essa? Tá? De mapeamento, hoje está em torno de 45%, ou seja, quase metade dos clientes utilizam de forma avançada o sistema. Ou seja, não é só fazer uma chamada para o concierge, mas tem um aplicativo, localizam o seu veículo, sim, pelo aplicativo e usam as outras funcionalidades. Tá? E aí a utilização daí já é uma métrica meio de quantidade de megabytes por utilização, que é altíssimo aqui no Brasil, tá? Maior do que a média geral. Tanto é que a gente fez praticamente o pacote completo do Connected Drive, a gente oferece para quase todos os clientes, né? 90% dos nossos clientes pegam o pacote completo, né? Ao consultar os concessionários, é sempre o que mais vem, não vamos tirar, o custo é alto, não, o caminho é sempre o oposto, né? Então a empresa aprendeu isso e a empresa começou a entender que é uma funcionalidade fortíssima de fidelização do cliente e também de oportunidade de aumento de receita. Então quando eu estava falando do Teleservices, o Teleservices muitas vezes passa desapercebido pelo cliente, né? O carro manda uma comunicação para a BMW e para o concessionário dizendo que está na hora de fazer manutenção. E a gente sabe que muita gente, depois do período de garantia, passa a fazer manutenção fora da concessionária. Muitas vezes por achar que é mais caro, por ter um mecânico de confiança, qualquer que seja o motivo, isso acontece. E a gente, com o Teleservices, a gente consegue manter esse link com o cliente. Então você primeiro gera uma comunicação, você liga para o cliente, conversa com ele, né? E muitas vezes ele, eu acho que é muito caro, não, mas é tanto, você acha que é quanto? Então não é tão caro assim, ou posso fazer mais barato para o senhor? Cria-se uma situação
de negócio. Sim. Ali, trazendo esse cliente para a concessionária, você eventualmente o cliente está ali, compra um acessório, troca de carro acontece, entendeu? Está no showroom, ah, eu quero outro carro, troca de carro. Passou então, rapidinho, sai de carro então, não. Então você mantém esse contato com o cliente após o período de garantia. E mais importante do que isso, você cria uma relação de confiança muito grande. Porque antes do Teleservice, antes de um sistema sensorial de avaliação de desgaste das peças dos sistemas do veículo, era a palavra do mecânico. Uhum. Você acreditava ou não, sim, acreditava naquela palavra. Agora, não sou eu que quero trocar a sua pastilha de freio. O carro está dizendo que precisa. Então gera uma confiança. É a BMW que está dizendo que precisa. A BMW quer o seu bem. Então tudo isso gera uma, ou cria uma relação de confiança muito grande com o cliente. Isso fideliza o cliente. Em tempos de crise, em que você briga muito hoje para trazer um cliente para sua marca, para manter o cliente na sua marca, é uma ferramenta poderosíssima. E hoje eu digo, toda empresa está fluente no Connected Drive. Hoje não existe uma voz que diz, não, esse não é o caminho, ou que diz, não, isso não gera resultado para a gente. Muito pelo contrário. Gera, como é que eu faço para melhorar? Tem métrica já no concessionário para a utilização do Teleservices, por exemplo, procedimentos para ensinar o cliente a usar o Connected Drive. A gente tem Product Genius nos concessionários, que são pessoas especialmente treinadas para melhorar essa relação do cliente com a tecnologia. Tudo isso para fazer com que o cliente se sinta completamente confortável, completamente feliz de que ele comprou hoje o veículo mais moderno que tem no mercado, mais conectado, que está mais apto a ajudar o cliente na sua rotina do dia a dia. Henrique, estamos estourando aqui. Uma resposta muito rápida e concisa para fechar tudo isso. Me fala, para quem está escutando a gente, muitas dessas pessoas que estão mandando perguntas têm desafios muito semelhantes ao seu de inovar numa companhia analógica e levar digitalização. Qual você acredita que é o maior obstáculo e que conselho você teria? Que caminho dá para construir? O primeiro conselho que eu posso dar para vocês é acreditem nos seus sonhos, tá? Qualquer que seja ele dentro da sua empresa. E se ele for inovador, continue acreditando neles e faça-o acontecer, né? A maior dificuldade é você associar o seu sonho com a linguagem da empresa, né? Então, numa empresa, por exemplo, que está focada em vender carros, como que você linka o seu sonho com vender carros, né? Então, se a pergunta é, o projeto Rio-São Paulo ajudou a BMW a vender carros? Eu não tenho dúvida de que sim, não só carros elétricos, inclusive. Uhum. O projeto Rio-São Paulo colocou a BMW num outro patamar na visão dos clientes, tá? Então, o que eu digo é, tentem associar o seu sonho, executem ele e tentem comunicar ele de maneira que ele converse com os objetivos da empresa. À medida que você faz isso, você consegue o engajamento das pessoas. Uma vez que você conseguiu isso, a sua imagem como profissional ganha credibilidade. E quando você tem credibilidade, você consegue fazer mais e mais. Uhum. E eu acho que o que eu diria para vocês é isso, entendeu? Tentem associar isso com o resultado, como a empresa vê o resultado. Não vai ser fácil. Vocês vão encontrar muitas barreiras, vocês vão encontrar gente que não vão compartilhar com a sua visão, mas, no final, se você persistir, você vai conseguir. E uma vez que você conseguiu, o segundo projeto vai ser um pouco mais fácil, e depois o terceiro um pouco mais fácil, e só assim que você vai conseguir realizar todos os seus sonhos. Muito bem. Pega o seu desejo de carreira profissional, vai alinhando ali com a empresa. Poxa, muito obrigada, Henrique. Fico muito feliz que isso funcionou, deu certo. Agradeço demais pelo seu tempo. Agradeço muitíssimo a todo mundo que acompanhou e mandou perguntas que fomentaram a nossa discussão. A ideia aqui é que a gente sempre siga nessa conversa. A gente tem a área de inovação no portal Automotive Business, a gente tem uma newsletter semanal sobre isso. Então, fica ligado, assina a newsletter,
segue a gente, enfim, né? Vale um merchan aqui.